Estão dizendo que esta é a nevasca do século. Todo o condado de South Park está sendo engolido pela neve e a previsão é que continue assim. Acidentes envolvendo carros e quedas de luz estão sendo relatados por toda a cidade. Querido, que bom que está seguro. Mãe, você viu como está nevando lá fora? Sim, amor, e está piorando. Ah, disseram que vai ser um dia de neve. Vão cancelar as aulas, né? Ainda não... Essa tempestade foi de mal a pior. Estou no Lago Stark, que está completamente congelado. Um caminhão-pipa colidiu contra o gelo, deixando vários feridos. Vários feridos? Vão cancelar sim, eu sei que vão. Eric, isso é sério. As coisas estão cada vez piores por aqui, Tom. Não há indícios que a tempestade vá parar. Com a neve acumulando e as estradas congelando, vamos ter uma noite catastrófica. Meu Deus, vão cancelar as aulas. Cancelaram as aulas? Já cancelaram? Eric, volta pra cama. Mas eu não preciso dormir, senão vai ter aula. Ninguém disse nada. Vamos descobrir de manhã. Deus, vai. Por favor, que neve com tudo, mais do que nunca. Por favor, Deus, só dessa vez. Não fode. Uau! Há pelo menos 20 mortos, Tom. Também há relatos de córregos e corpos congelados e a tempestade continua. Cancelaram as aulas, cancelaram. Eric, é horrível. As autoridades da cidade alertam que até os socorristas ficarão em casa hoje. As estradas estão bloqueadas, todo o papel higiênico acabou. Mas e as aulas? Parece que estamos no fim dos dias. Todos, por favor, tenham muito cuidado. Tá de sacanagem. Ah, e acabaram de informar que as escolas do condado não abrirão. É! Isso! Não vai ter aula! É dia de neve! Não tem aula! Não tem aula! Não tem aula! Tchau, mãe. Eu volto mais tarde. Deixei meu rango pronto. Aonde pensa que vai? Vou sair e brincar com meus amigos. Não é seguro, querido. Mãe, é um dia de neve. É o dia mais mágico para uma criança. Cuidado lá fora, querido. E se divirta com seus amigos. Ah, olá, meu senhor. É o grande mago. Temos muitas batalhas hoje. Ah, por falar nisso, a gente recriou as regras desde a última vez que você jogou porque alguém ficou apelão. Então vai pra escola e fala com o guardião das regras. Ei, novato, me encontre no telhado. Temos que colocar você no ritmo. Jesus, ontem à noite caiu tudo. As regras são simples. Humanos odeiam elfos e elfos odeiam humanos. Agora encontre armas e recursos e vá pro terraço da escola. Anda! O mago disse que papel higiênico vale mais do que ouro agora. Pega pra você, novato! Você pode usar o papel higiênico como se fosse dinheiro. Usa pra comprar uma arma. Minhas bolas estão congelando! Eu não sou pago pra isso. Agora, armas. Belas armas à venda. Beleza, você tem uma arma agora. Agora destrói o boneco e mostra que você tá pronto. Da hora, novato. Bem feito pra ele. Muito bom, agora vai lá ganhar sua primeira carta de poder. Vem cá, novato, você ganhou uma carta de poder. Armas são legais, mas esse jogo também tem cartas. Cada carta é uma habilidade nova. E essa é a sua primeira. Essa carta é sua permissão pra peidar. Libera, novato. Mandou bem. Peida pra passar desse monte. Belo peido, milord. Vem pra escola. Encontra no terraço, novato. Eu sei que essa nova é muito empolgante, tá bom? Mas vocês não podem deixar isso afetar seus estudos, tá? Já pro Zoom, agora. Tá vendo aquelas crianças elfas ali? Pegue todas elas! Lembre-se, humanos odeiam elfos! É melhor bater antes de apanhar. Eu te vi. Ai. Ah, peraí, pessoal. O novato ainda não sabe se esquivar. Você entendeu? Beleza, bora lá. Ah, belo golpe. Morri. Ai, isso dói. Nossa, bela esquiva. Eita. Ai. Acaba com os elfos. Isso, pega. Que beleza, foi ótimo. Você acertou bem na cara, foi incrível. Cuidado com os elfos. Pegue aquele arco, novato, e massacre todos eles. Mais elfos! Use o arco para acertá-los à distância! Bela mira! Belo acerto! Bela mira! Foda-se, vamos sair daqui! Fez eles provarem do próprio veneno. Bom trabalho, agora posso finalizar seu treinamento. Beleza, pessoal! Vocês coletaram recursos, ganharam habilidades e já sabem usar as cartas. Chegou a hora do último teste. Aí, você me chamou? E esse aí, vai jogar? Ainda não. Falta o teste final. Beleza, novato. Taca-lhe pau! Quê? Ah! Vai! Vai, novato! Acaba com esse elfo! Aquele elfo tá na equipe inimiga, pega ele! Só pode ser brincadeira. Você levou uma surra! Parece que aquilo machucou. Por que não vem aqui e eu te ensino a se curar? Essa carta vai te dar um novo poder de cura. Usa o poder de cura e vai ficar novinho em folha. Muito bem. Outra coisa, você precisa de irritação para usar os poderes. Causar e sofrer dano vai te deixar irritado. Para ficar mais irritado, senta o pau nos inimigos. Aí vem os elfos! Isso deve te deixar puto, né? Eu te pego. Ai. Eu te curo se você se meter em encrenca. Opa! Eita! Morri! Tchauzinho! Ah, você mostrou pra eles. Bora te fazer uma melhoria. Como bardo do destino, posso melhorar um dos seus poderes ou armas depois da batalha. Essas cartas melhoram suas armas e poderes. Escolhe uma. Escolheu bem. Tenta usar nessa emboscada. Peguem ele! Ai! Ah! Morri! Ai! Quer ver o que mais tem nas cartas? As cartas são aleatórias, mas cá entre nós eu posso embaralhar por um pouco de pH. Experimenta! Olha, novato, nem todas as melhorias são iguais. Para isso tem um sistema de raridade para mostrar o poder delas. Quanto maior a raridade, maior o poder. Cartas muito raras ajudam a descer a porrada nos inimigos. O guardião das regras dita as raridades, mas por um pouco de PH deixa elas mais poderosas. E aí está. Pode escolher, novato. Ah, e novato, deixa abaixo esse lance do PH. Parece muito bom. Você tá poderosaço. Manda ver, novato. Pega! Nossa, é um montão de elfos. Ah. Não é. Você me pegou. Te peguei. E posso ir de novo? Pera, tempo! Não é justo o novato ficar sem aliados. Novato, essas crianças também vão ser humanas, beleza? Beleza, pessoal, já podem voltar a se matar. Quarkun Klaa! Isso doeu. Jalvin. Ai! Mais novatos? Porra! Eu invoco vampiros! Bullshit! Blá, blá, blá. O inimigo jogou uma carta de crianças vampiros. Ah, não. Jogaram uma carta pelona. Eles meio que podem trapacear um pouco. Sua vez, novato. Estou sangrando. Uau, que batalha. Vamos voltar pro castelo. Certo, novato. O treinamento acabou. Você deu uma boa lição naquele pessoal. Agora pode ir jogar com seus amigos. Então, como pode ver, a gente teve que mudar umas coisas porque alguém, um idiota aí, decidiu ficar apelão e estragar a vara da verdade. Daí todo mundo quis ficar apelão também. Daí a gente resolveu brincar de super-herói e essa mesma pessoa ficou apelona de novo e estragou a porra toda. E por causa dessa pessoa, a gente criou umas regras e ninguém curtiu e começou a brigar. E aí a gente entrou em guerra. Olha... Com esse novo sistema, seu poder está nas cartas que você tirar. E você só começa com duas. Então, sem apelação. Quero ver estragar esse jogo. Você dá um jeito. E mesmo você sendo rei, você vai ter que seguir as regras. Porque aqui é a América. Você é rei de duas cartas. Parabéns. Olha só. O Clyde ficou sabendo que os elfos estão preparando um ataque contra o nosso reino. Ele foi visto avançando perto do Lago Stark. Ou matamos eles... ou nos matam. Novato, essa missão é perigosa. Então vou te juntar com outros novatos que se mudaram pra cá. E se liga, você é o novato de verdade. Os outros vão trabalhar pra você porque você é o mais importante. Você que manda. E eu vou numerar vocês. É aleatório e nada demais. Mas talvez você não seja o número 1. Só que pra mim você ainda é o melhor. Você que importa. Mesmo que seja o número 4. Boa sorte. Novato, agora que sabe jogar, não inventa de trapacear. Poxa, você não pode levar uma flecha por mim se não souber onde o pessoal tá lutando. Vai pro Castelo Koopa. Vem cá que eu vou mostrar como guerrear por mim. E traz seus amigos, se não forem frouxos. Essa é a minha mesa de guerra. Escolha sua missão no mapa. Fala quando quiser ir para as linhas de frente. Se quiser entrar no jogo de outra pessoa, pode ser só um seguidor. Só marca o seu nome aqui se quiser alguns reforços. Eu trago o pessoal aleatório se você não tiver amigos. De qualquer jeito, volta para a mesa de guerra quando puder. De volta ao mapa. Começamos quando estiverem prontos. Se quiser ajustar a dificuldade, faça isso aqui. Tá pronto? Excelente! Usa o portal para embarcar na sua missão. Ei, você tá com uma cara de quem quer causar. Bom, eu tenho um montão de armas. Vem pra armaria. Pelo menos alguma coisa nova eu vou ter pra você levar. E aí, novato? Tô com uma arma de longo alcance aqui. Aqui, experimenta esse cajado de mago. Seleciona o cajado pra equipar. Não é tão bom quanto o meu, mas serve. Você vai achar várias armas e poderes por aí. Passa aqui quando quiser mudar. Mandou bem. Pode voltar quando quiser. Tenho armas aqui. Os elfos druidas, comandados pelo sorrateiro do Caio, estão planejando atacar os humanos. O grande mago ordenou um ataque preventivo contra aqueles nojentos. Caio! Cartman, quem são esses? É o meu exército. Você nem vai ter tempo de atacar. Do que tá falando? Meus espiões viram seu exército se preparando. Seus espiões? Que porra de papo é esse? Meus não, seus espiões, Caio. Você tá se preparando pra batalha. Sério isso? E lembrem-se, nada de brigas na Assembleia da Apelação. Aqui é local sagrado. Tá, só anda logo, Butters. Ok, cada um escolhe uma carta apelona. Aí a gente decide as regras antes da luta. Como guardião das regras, é uma honra presidir esta Assembleia da Apelação. Podem escolher! Tá cometendo um erro, Cartman! Esses elfos não têm a menor chance! Pode mostrar, pessoal. Não se acanhem. Legal, bem legal. Legal, invisibilidade. E melhorias pro cajado. Beleza. Ataques à distância anulados. Vampiros. É artesanal. Tanto faz. Não é melhor do que discutir o dia inteiro? Para conferir as apelações e melhorias em jogo, dê uma olhada nesse fichário que fiz pra você. Caio acha que eu não sei o que ele tá tramando? Aquele druidinha nojento vai ver que não se mexe com um grande mago. E o que a gente vai fazer no meio dessa neve toda? O que a gente faz sem suprimentos? Entrega o papel higiênico, Stott! Stott! Sai daqui! Você não vai ficar com o meu papel higiênico! É meu! Ninguém entra nem sai de South Park. Ora, seu... Tá, novato, vamos ver se você dá conta de derrotar as forças élficas. Eita! Ai! Posso ir de novo? Eu tô... Ei, pegou pesado. Não tá mais divertido. Novato, agora saquei os corpos e vamos embora. Ah, não achei que fosse assim. Vai dar um lanchinho? Oh, guerreiro. Só tem coisa boa aqui. Já vou adiantando. Parece muito bom. Essa carta é muito boa, não fode tudo. Aproveita a paz. As luzes de uma terra distante são a calmaria antes da tempestade. Aquele portão tá bloqueando a saída, mas você tem que derrotar os elfos antes de poder abri-lo. Estão atacando em enxame, sem misericórdia. Ai, ai. Eita. What? Ai, ai, isso dói. Os tocos de árvore. Alguém está destruindo o habitat dos elfos. Boa! Você me pegou. Cuidado, a lama é meio pegajosa. Eu espanquei o novato. Filho da fruta! Ah, me atingiram! O arco não. Ah, morri. Você conseguiu! Pode abrir o portão agora! Suas habilidades de abrir portões progrediram. Procurem o tesouro élfico. Isso é guerra, então pegar as coisas deles não é roubo. Nosso encontro deve ter sido uma obra do destino. Aí, o Jimmy pediu pra eu ajudar com o seu, tipo, jogo, ou sei lá. Essas são cartas de ritual sombrio. Elas podem manifestar poderes além do mundano. Mas algumas delas têm um preço. É você quem decide o que sacrificar por riqueza e poder. Enfim, vá em frente e escolha uma. Sacrifícios são muito legais. De vez em quando eu vou vir no lugar do Jimmy pra sacar cartas pra você, se tipo, o destino quiser. Mas é você que tem que vir aqui, tá legal? Tô com tanto frio. Tem alguém aí? O destino te trouxe até esse refúgio. E até mim, pelo jeito. Se você deixou passar alguma coisa no gelo, presta mais atenção. Agradeça a seus guias por esse momento de descanso. Oi! Tô com tanto frio. Tem alguém aí? graças a Deus. Me ajuda aqui. Eu tava procurando suprimentos e fiquei preso no gelo. Mas tirei a sorte grande. Olha quanto papel higiênico. Você tem que dar um jeito de quebrar o gelo e me tirar daqui. Rápido, minhas bolas vão congelar. Tesouro élfico. Parece uma armadilha. Deve ser coisa do Kyle. Ah, tá. O Kyle. Eu ajudo a pegar o Kyle. Só me tira daqui. Também dou o meu tesouro. Eu não confio nele, mas você terá que confiar. Liga o caminhão-pipa. Quer dizer, colosso gnômico. E dirige pelo gelo. Também tem que achar as chaves, a gasolina e aprender a dirigir. Os elfos fugiram para algum lugar. Tá vendo aquela parada? Pode apostar que tem mais elfos por perto. Foca no cara com a gasolina no telhado. Para com isso. Ixi. Ai. Ai, carvalho. Que tontura. Ai. Tchauzinho. Não tem como tomar flechada e ficar vivo, imbecil. Ah, esse tanque pode... Ai, que saco. Suas armas de longo alcance estão amaldiçoadas. Vou arremessar. Ei! Vocês estão fodidos. Para! Ei, eu morri. Talvez eu mude para uma classe de corpo a corpo. Esse combustível deve dar. Novatos, agora achem as chaves porque, sério, que tédio. A caverna fede a elfo, mas é o único caminho. Entra lá, novato. Rejeitei. Tomate cru. Ainda não acho que não. Como não? Novato, estão estrangulando o seu colega. Tem um treco na sua cara. Ah, agora você é cara de cocô. Acho que não. Ah! Eu tentei, mas isso não deve ser pra mim. Ah, não! Tá cheio de elfos aqui, cuidado! Ai. Ah. Filho da fruta! Ai, isso dói! Carvalho. Me atingiram! Não, você me pegou! Me pegaram! Como foi a expedição na caverna? Gostou de alguma coisa? Vai ser essa? Ótimo! Passar bem! Oh, saca só essas cartas brilhantes. Elas deixam as cartas de melhoria mais fortes. Tem uma carta brilhante naquele baú ali. Pode pegar. Bacana, né? Tá tudo escondido nos campos de batalha. Fica de olho. Que engraçado te encontrar aqui, criança novata. O que me diz? Eu também estava de olho nessa. Te vejo por aí. A comida não tá pronta. Ah, jogador 1! Deve haver um canhão por aqui. De olho no canhão. elfos criaram uma zona de morte com contêineres. Vai para um lugar alto. Ai! Eu tô dodói. Chupa, novato! Ah! Ah! Morri. Ai! Ah! Tô sangrando! Ai! Tchauzinho! Ai! Tive milhares de anos para aperfeiçoar isso aqui! Carta tá apelando a jogada! Pela feitiçaria, suas munições não vão causar dano por um tempo! Não! Ha! Agora você é cara de cocô! Não! Que droga! Tem coisa boa nesses containers, dá uma olhada! Cuidado com os espinhos mágicos, novato, eles cortam pra cacete. Carga frágil, cara. Porra. Ah. Ousa! Meu escudo não bloqueia a morte. Aqui não! Oh, não! Ah. Só tô fazendo o meu trabalho. Tô com hemorragia aqui! Deus! Elfos são uma raça desconfiada e territorial. As chaves devem estar perto. Super... Ai, não achei que fosse assim. Ai, carvalho. Bloqueei. Não! Filho da p... Eu quero ir pra casa logo. Cara, agora volta pro lago e pega o tesouro. Fez um bom trabalho atrapalhando aqueles elfos. Chega! Venho com dádivas sombrias. Eis o que o destino reservou. Melhor agradecer seus guias por essa. Não tô de brincadeira. Isso aqui não é um jogo. Bravo guerreiro. O destino escolheu essas melhorias. Ótima escolha. Boa sorte na sua jornada. Vou ficar doente. Presentes de graça, pega! Jogador 1 é o canhão. Agora carrega a bala de canhão nele para quebrar aquele gelo. O colosso guinômico é nosso, é só abastecer e dar partida, novatos. Você conseguiu! Com a minha orientação, é claro. Ah, graças a Deus! Você conseguiu! Você me salvou! Eu tô preso aqui o dia todo! Eu teria saído, mas tem uma tranca élfica nível 3 naquela porta ali! Tô tão feliz! Achei um baú cheio de papel higiênico! O povo da cidade tá doido atrás disso! Principalmente o maldito do Stott! Isso tá valendo mais que dinheiro! Eu tô rico! Mais rico que o Stott! Novato, vamos achar o Kyle! Ah, é, o Kyle, tá, eu sei onde ele tá! Mas, cara, eu tô aqui o dia todo e eu tenho que dar uma cagada! Só olha pro seu interior e vai achar todas as respostas e tal. Acredite em você e tudo vai ser revelado. Vou soltar um barro e esfregar o papel higiênico na cara do Stott. Esse será seu fim! Você morre aqui! Armaram pra gente, não deixa barato pros elfos. Eita! Ai, guerreiro! Estão ocupando a parte alta, imbecil! Ah. Preciso de uma pausa. Esse é o poder da supremacia dos entes! Uau. Vai doer bastante! Ai! Esse tanque pode explodir! Eita! Pegou pesado! seus golpes. Dobre, jogador 1. Pula na neve pra apagar as chamas. Você me pegou. Você tem que derrotar o curandeiro. Ai! Atacar! Yeah. É, eu morri. Toma, cura! Ah, jogador 1. Você tá melhor? Ai! Vou fazer uma pausa. O arco não. Ai! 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 Tomate cru! Ah! Ah, não! Ah, me atingiram! Ai, carvalho! Mais deles no OVNI! Parece que uma nave alienígena caiu no lago. Aposto que os corpos dos ETs estão todos congelados. Ai, o quê? Não! Chuva de raízes! Ah! Nem bem! Ai! Ah! Ai, agora deu ruim! Tomate cru! Ah! Não! Ei, você me cortou! Para! Para com isso! Ai! Não, você me pegou! Tira só! Porra! É, idiota, seu colega tá sendo montado! Vem nas costas! A morte vem de cima! Agora você é cara de cocô. A morte vem de cima. Eu vou voltar. Toma! Poder de árvore! Ah. Ai! Vou arremessar! Dominem eles! Me pegaram! Levantem e destruam! Eu vou te pegar, novato! Eu sou a escuridão! Isso. O arco não! Ah. Ai! Me Ai! Ah! Ah! Agora você é cara de cocô. Eu sou. Jogador 1, pra parar o sangramento, segure. Eu bebo sangue agora. Ai, ei, cadê você? Eita! Posso voar? Ai! Ah! Puta merda, você sobreviveu. Foi um tiro de sorte. Vai, abre o portão. Morri. Esses elfos devem ter saído pela fenda. Se a gente seguir ela, aposto que vai dar na base do Kyle. Veja suas opções. Fantástico. Tô torcendo por você. O Caio vai estar no coração da floresta porque ele é um viadinho dramático. Hora do chefe! Ai! Abre sua pele! Vamos para os tempos! O tempo está com o céu! Usa as plataformas de salto. Castiguem sua carne. É hora de acabar com isso. Vai perder, Caio vai perder. Nha, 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 nha. Ai, eu só tô começando. Vamos, para os tempos. A Terra falou. Ai. Como minhas plantas. Jogador 1, pula na neve pra apagar as chamas. O tempo está com o céu. Sabe, Kyle, hoje eu aprendi que você é uma putinha. Toma no cu, Cartman. Ora, achou que ia se safar, não é? Se achou muito esperto. Venci, Kyle. Agora você tem que seguir minhas regras aqui. Não é mesmo, meritíssimo? Sim, é isso mesmo, é. Você não me venceu, foi um novato. E quem eram aqueles outros três? Ah, eram os outros novatos. Eles pensam que são um verdadeiro novato, mas você é o único que importa, né, novato? Os outros novatos são os manéis, né não, Butters? É. Por que atacou a porra da minha base? A sua base? Ha! Ha! Vai negar que montou um exército pra atacar a nossa base? É. O quê? Quem disse? O Clyde. É. E você confia em tudo que o Clyde diz? Que nada, o Clyde é um idiota. É. Mas que caralho, a gente ia atacar outra pessoa. Alguém que é uma ameaça de verdade pra nossa cidade. Quem? Vocês não acham isso estranho? Uma nevasca dessas em 2 dias? Já viram alguma coisa assim? Quer dizer o que, elfo? Não é natural. Eu acho que alguém lançou um feitiço de inverno infinito. Magia assim é proibida desde que o novato fudeu o outro jogo com um peido que volta no tempo. É, mas eu tenho certeza. Feitiço banido? Quem foi que lançou esse? A mesma pessoa que anda estranha há uma semana. O Stan. Marsh Walker? O Stan anda muito estranho, desde que ele achou que tinha regras melhores. Eu tava armando pra forçar ele a falar comigo, pra ver qual era o plano. Aí o novato me atrapalhou. Mandou bem, novato. Vocês podem estar se divertindo, mas a neve não vai parar. A cidade tá com problemas. Caramba! Então é isso. Novato, vamos até o Marshall Christian pra ver o que ele está tramando.